7. Ah. E o bicho é alto, né? Olha o tamanho dele, agora que eu tô vendo. E é novo, né? É sub-20? Mas ele é novo, você vê pela cara dele que ele é jovem. Não, eu só vim gravar pro pessoal desse esse aí que tá. Esse aí que tá com a bola aí, o pessoal que tá. É. Vim gravar pra eles. Que time que é esse aí? Pai, acho que ele chama Primeiro é Deus. Hã? O nome do time deles é Primeiro é Deus. É. O nome do time. Onde que é? Ué, acho que é daqui de Goiânia mesmo, né? É. Mas eu já vi uns jogos deles. É, na verdade, eles eram. Antes era Monte Cristo. É, antes. Aí. Ué, eles estavam jogando com as camisas do Monte Cristo quando eu conheci o cara lá, aquele diretor deles lá. É, Primeiro é Deus, Monte Cristo. Qual o nome deles lá? Não, o nome dele. Não, é. Eu não sei o nome dele, não. O cara sabe o nome dele, mas eu esqueci o nome dele. Ele fala comigo, mas eu não sei o nome dele. Hã? É, não, tinha. É, eu lembro. Eu era menino, mas eu lembro, eu treinava lá. Só não jogava não, só treinava no Monte Cristo. Eu treinei lá em 86, né? 85, 86. Eu sou de 71, né? Tô com 50 anos já. É, não, é a minha idade. 85 anos antes de você entrar lá. Nós tínhamos campeão goiano. Fiz isso, é, com o Alan. É, eu sei. Não, eu sei, aí você foi lá pro... Aí você foi lá pro Santos Dumont. Aí então, aí lá, porque eu moro lá do lado, né? Aí que eu comecei a treinar lá. O Wesley.
Como é que é seu nome? É. Não, como é Goiânia, eu sei. Qual? Professor Alan. O Lauro. O Lauro tá no Goiás ainda? O Lauro tava no Goiás, viu? O Lauro. O Lauro era bom demais, né? O Lauro é bom demais, né, cara? Nossa, eu lembro dele, era moleque. Mas chegou a treinar lá? Cheguei só treinava, eu não jogava, não. Lá no Campo do Brejo, já? É, lá no Campo do Brejo. Lá no Nunes Guerreiro, né? Não, e Nunes Guerreiro, lá do... Tinha o Marcinho era o técnico. Presidente, né? É. E deu uma lá, aqui na hora, você entrava e eu entrei lá. Ah, tá. Lá não foi campeão, foi Dente Leite. Noque, é isso mesmo, Dente Leite, justamente. 35, foi campeão, 35, foi campeão. Isso mesmo. 86, eu parei, tá? Lá no Goiás. Ah, futebol é engraçado, futebol, viu? Futebol é um negócio muito melindroso, né? Só quem mexe com a bola que sabe. Então, é, mesmo tempo que você põe um cara jogar lá no São Paulo, do São Paulo levar pra Europa, logo ele para de jogar bola. Né? Chama eu, Bahia, caralho. É, tem uns que machuca, né? Muito... Uma equipe nossa do município lá, cara, como é que bom, mas na época não era da 8 que tinha escolinha não, né? Tinha um monte de piso, dos quatro no capital, Goiânia, pô, não, acaba aqui, que tinha uma burra na cara da gente com os caras aqui, que tal de Joãozinho, Davi, que bom de bola pra caramba. Ah. Um dia ele dava as costas, metia burra na cara da gente, os caras eram malucos, nesse campo aqui, ó. Aí tinha o Goiânia, Vila, Goiás, Atlético, um monte aqui, nós batemos pra campeão e vi, cara, assim, desses quatro. É mesmo, verdade. Nenhum vingou assim, em parcelamento, nenhum vingou. Ah, é? Tinha um filho lá do... O Alan Goiás levou aquele filho do... Do Zé Carlos Rangel. O Emerson? É, ele tinha sido artilheiro do campeonato do Emerson. O Emerson é meu amigo. Você é amigo meu também. Só que eu fui conhecer o Emerson bem depois. É, ele foi campeão com o Alan. Isso, eu sei disso. Ele foi pro... O Alan Goiás levou pro Goiás. É, não, aí chegou lá o técnico do Goiás, pôs ele de zagueiro, ele pegou e não foi mais, não. Foi, oi. Eles iam pra Copa São Paulo, aí o... Rapaz, como é que é o nome daquele treinador que era do Goiás lá? Matinha? Era o Matinha? Não, era o Matinha mesmo ou não? Aí o Matinha foi, pôs ele de zagueiro, ele é centroavante, aí ele grilou no jogo, não quis mais jogar bola. Olha só a arrogância do cara. Hã? É, não, eu trabalhei com ele um tempo na reportagem, né? Com o pai dele. Cara, eles, que eu lembro deles, eles estavam mexendo com o seguro da Pevat. Ele? É. E parou, é, parou, tem tempo. Ó, o programa do pai dele, trabalha com o pai dele. O programa do pai dele acabou, né? Eita, pai, agora tá no programa lá nada. TV Capital? É. Não, então ele tá lá então. Então não vi isso mais não. Televisão acabou, cara. Televisão acabou. Não, não existe mais televisão não, agora é rede social. Vou fazer uma boca que chega aqui mais da Oliveira, né? Fazer um diário mais da Oliveira com esse dele, né? Bom demais. Acabou tudo, né, cara? Tá salvando aqui. Do qual? Da TV Aparecida lá. Da TV Aparecida? Qual? Tem o... Tem o Pasqueto lá. Ah, o Pasqueto. Pai, deixa eu ver lá. Não, é a TV Capital lá não. Lá é da PUC. PUC, é? É. PUC TV Esporte. Isso, lá é bom. Eu também acho eles bom. Canal 24, né? É 24. É 24 mesmo? É, exatamente, acho que é. É. Não é porque eu quase não vejo mais. Eu via todo dia, mané. Eu assistia todo dia o mané. Gostava do mané, viu? É. Era bom. Vai sozinho, Paulinho! Rapaz, como é que acaba as coisas, né, ô? Nossa, que paulada. Eu vi uma batalha desse cara aqui na. Eu acho que eu fiquei filho. Hã? Eu vi uma batalha desse cara aqui na. Hã? No YouTube. Ele com 20 anos de idade, já tinha rodado a Europa todo dia, tinha voltado por causa de droga. Ah, é? É. Ah. Tipo, de Europa, tinha bom de boas caras, bom. Esse aqui? É. Ele é lá de Rio de Janeiro.
Ele com 20 anos de idade tinha voltado da Europa lá, tinha voltado por causa de droga, e ele tava dando entrevista na igreja lá, falando que tinha sido curado, né? Ah! Voava, cara. Foi pra Europa de ficar com a bola. Engraçado, né? E até hoje parece que ele não dá. Deu 30! Bom de bola. Deu 30, professor! 36! 36! É, a lua tá puxada. Rapaz, se eu não trouxe esse... Se eu não trago esse... Porque tá fudido. Andando na telha lá, vou pegar esse aqui. Pois é, não é da mesma idade, hein? É, tomou que... vacina já? Tomei, cara. Tomei aquela... Moscou. Você já tomou também? Qual? Eu tomei a... AstraZeneca lá. Tomei aquela Janssen lá, vi só. Passei mal pra caralho. Passei mal só muito que eu bebi no dia. Eu tomei, no outro dia que eu fiquei ruim. Aí eu fiquei ruim, corpo doendo. Eu passei mal, foi à noite, passei. Senti febre também, acabou, daí acabou. Não, senti febre, não sei se eu senti febre, não. É, senti, deve ter sido, porque eu senti frio, né? É, febre. Ah, tá, então é. Mas assim, depois passou também, só um dia também. Agora a segunda dose é em setembro. A segunda dose minha é setembro. Tá quente. Tá quente pra caramba aqui. Então você jogou lá com o Alan, moço. O Alan via ontem, ontem. Lá na Alvel. Lá na Alvel. Eu tecla ele ainda? Foi, ele tecla aqui ainda, ele que não, cuida. Não sei, na escolinha, foi ele que tá tomando pra cá. Não, mas ontem ele tava lá na Alvel. Tinha um campeonato lá. Você foi jogar lá, que o treinador era ele. Era ele. Não, mas eu não cheguei a jogar, não. Eu era ruim demais, eu só treinava.